Fala pessoal, beleza? Deixe seu like, inscreva-se no canal, é muito importante pra gente, tá? Aliás, tem uma notícia legal para você. Se a gente chegar a mil participantes simultâneos, não são mil likes, mil participantes simultâneos na live pós-jogo de Altos e Flamengo no domingo às oito da noite vai começar a live, eu vou dar uma camisa do Flamengo oficial, tá? A nova camisa oficial o nome é do Gabigol, tá bom? É, então, para isso, a gente precisa chegar a mil na, simultaneamente participando da live deste domingo, às 8 horas da noite. Não são mil likes, são mil simultaneamente, tá bom? É, e aí eu vou direto ao ponto aqui, dando a notícia. Apurei com gente importante do Flamengo e o Flamengo vai enviar um protesto a Comebol. Para que a Universidade Católica seja exemplarmente punida pelo caso de racismo nas arquibancadas do Estádio São Carlos de Apoquindo no jogo da última quinta-feira entre o Flamengo e a equipe chilena. Não só por causa disso, tá? Mas também por causa de sinalizadores que foram atirados foram dois contra a torcida do Flamengo. Teve até frasco de perfume sendo arremessado, teve pedra, tudo isso. Tá? Então o Flamengo vai enviar um protesto e vai comer bom. E aí, gente, não é o caso de ter uma multinha. Eu vou falar mais sobre isso. Uma multa de 100 mil dólares não vai resolver absolutamente nada. Isso não vai acabar. Tem que punir de forma exemplar. Esse vídeo tem um oferecimento, ó. KTO, o melhor site de apostas do mundo. Você vai entrar no site KTO. Ponto .com, repetindo, kto.com, vai fazer o seu registro e vai colocar o meu cupom Bernardo Ramos. Assim, tudo junto, tá? Colocando o meu cupom, eu vou dar 20% a mais do que você depositar de bônus para você fazer uma fezinha e dar o seu palpite na Cateo, o seu palpite mais quente, beleza? Depositou 30%, que é o mínimo, eu vou te dar 6. Depositou 50, eu vou te dar 10, depositou 100, eu vou te dar 20 e por aí vai, tá bom? E também quero anunciar que esse vídeo tem um oferecimento Outsider Tours que vai levar você para a Copa do Mundo do Catar. Eu estarei nessa, tá? Com o crescimento do canal, se a gente chegar a 100 mil, vai ser possível ir para o Qatar. Então deixe seu like e inscreva-se aqui no canal Outsider Tours. Link tá aqui embaixo na descrição deste vídeo. tá? Pode levar você a todos os jogos do Flamengo. No Brasil inteiro, na América do Sul inteira, com avião, hospedagem e ingressos também. Tá bom, pessoal? É só você entrar no site e fazer sua cotação com preço super acessível, tá? Vamos falar sobre isso. O Flamengo, de fato, eu conversei com gente importante. Vai enviar lá um protesto. Falar: ó, assim não dá, não tem condição. Vocês têm que tomar uma providência em relação a isso. A essa questão do racismo, particularmente, né, gente? É, porque isso é um crime no Brasil, isso é um crime inafiançável e as autoridades têm de agir também, têm de fazer parte delas, né? Vai lembrar que no jogo entre Boca Juniors e Corinthians, aquele imbecil foi liberado depois do pagamento de uma fiança de 3 mil reais. Aliás, o Mauro César apurou que não foi o consulado argentino que pagou a fiança, tá? Mas assim, aí o crime compensa nesse caso, né? E o que, que vai acontecer com esse torcedor que meteu macaco no jogo entre Flamengo e Universidade Católica no estádio de São Carlos de pouquinho? O que vai acontecer com o idiota que disparou dois sinalizadores, dois sinalizadores contra a torcida do Flamengo? Né? É, o que vai acontecer com o imbecil que atirou pedras de forma covarde, canalha? Né? Que atirou o frasco de perfume, que machucou uma criança. Gente, isso vai ter que acabar no futebol. Então o Flamengo não vai ser, não vai mais assistir a isso e vai pedir, pedir uma punição exemplar. Punição exemplar, gente, não é um pagamento de 130 mil dólares, é, que nem teve de fazer o River Plate por causa de um idiota que no jogo entre River Plate e Fortaleza no Monumental de Nunes jogou uma banana lá em torcedores do Fortaleza, né, numa, numa uma ofensa racista, tá? É, não, vai ter que pagar muito mais do que isso e, se for o caso, perder pontos, tá? perder pontos e até ficar sem torcida no jogo de volta entre Flamengo e Universidade Católica no Maracanã, tá? O Flamengo vai jogar contra o Tajeres, fora de casa na Argentina e depois vai receber a Universidade Católica. Então, que a Universidade Católica não tenha o direito de, de possuir de, de uma cota de ingressos para vender os seus torcedores nesse jogo, tá? Porque trata-se de um absurdo. A Comebol não pode olhar para isso. Se a Comebol quer imitar a UEFA em absolutamente tudo, né? Não tem história de, de, de final única, aquela coisa toda, né? Como é feito na UEFA Champions League, como é feito na Liga Europa, como vai ser feito na Conference League, né? Não pode ser conivente com esse tipo de coisa, com esse tipo de violência, com esse tipo de crime, tá? Então o Flamengo vai dar o um basta nessa história e vai mandar uma representação contra a Universidade Católica para que seja punida de forma exemplar, tá, pessoal? Neste domingo o Flamengo vai enfrentar o Altos. E o pessoal me pergunta sobre Davi Luiz. O pessoal me pergunta no clube de membros. ó oh, Pelo Japorá, essa história aí de que surgiu em algum canto de que o Davi Luiz iria para a Alemanha. Não tem nada disso. Tá? Para jogar no Borussia Mönchengladbach. Não tem absolutamente nada disso. Tá? Não sei se o Davi Luiz vai sair do meu país. Até porque, nesse momento, não dá para o clube alemão fazer. Seja alemão, francês, português, espanhol, inglês... Fazer uma contratação e registrar o um jogador para essa temporada, gente. Então, se ele vai sair é, no meio do ano, essa é outra história. Mas agora não tem absolutamente nada de uma transferência que seja para o clube alemão, tá? Então, esqueçam isso. Limpem aí do, do, da busca de vocês no YouTube quem você ouviu falando sobre isso, porque eu nem sei quem foi, me perguntaram no clube de membros e tal. Eu apurei essa história, é até cansativo, né? porque você vai falar com pessoas que nem sempre vão te responder, e respondem até de uma forma meio irônica, né? porque falam, olha, cara, não tem nada a ver, nada, nada, nada disso. tá? Então, esqueçam essa história de Davi Luiz no Borussia Mönchengladbach, pelo menos por agora, né? ele foi resolver problemas particulares, já está apto a jogar, não tem problema nenhum. Sobre volta de jogadores contundidos. É, Rodrigo Caio e Ayrton Lucas estão na fase final, na última etapa de preparação, para definitivamente terem condições de jogo. Mateuzinho, Fabrício Bruno, Vitinho. Esses vão demorar um pouquinho mais. Então você vai ter que aturar o Isla ou o Rodinei na lateral direita do Flamengo por mais algum tempo. Saudações, bom final de semana a todos.